pessoal, meu nome é Elisângela Schuze e hoje eu tô aqui numa manhã de quarta-feira, no fundo do meu quintal, lidando aqui com a areia dos gatos, filmando os gatinhos para vocês. Tá fresquinho aqui embaixo da sombra da árvore, tá uma delícia. Então, no vídeo de hoje, eu vou filmar a minha rotina para vocês, tá? A gente vai lidar um pouco aqui no quintal dos fundos, vou lavar a minha cortina da sala, que tá bem sujinha, dar uma limpada lá na janela, aí vou mostrando para vocês, tá bom? Vou mostrar meu almoço também. Aí para você que gosta, né, desse tipo de vídeo, vai ter um pouquinho de tudo hoje. É limpeza, é organização, mexer com os gatinhos. Já, ó, deixa um like aí pra mim, tá? Se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações na opção todas, porque daí o YouTube te avisa quando eu postar um vídeo. E daí você vai correndo lá assistir. E o conteúdo é muito legal, é muito interessante. E é feito com todo amor e carinho. Porque eu amo fazer os vídeos pro YouTube. É uma coisa assim que me faz muito bem, me deixa muito feliz. Ah, vou dar uma notícia para vocês também. Não sei se vocês vão ficar triste ou feliz, mas eu tenho que dar uma satisfação, né? Porque vocês são todos meus amigos e me assistem, acompanham, né, meu dia a dia. Então vou dar uma satisfação a vocês. Aquela gatinha preta que eu achei dentro da roda do caminhão, a Manu deu o nome de Matrix, né? A minha irmã vai ficar com ela, tá? A minha irmã já fazia um tempão que estava procurando. Areia para gato, só que assim não pode colocar dentro de casa. Olha, eu vou pegar aqui para vocês verem. Ó, tá vendo? Ó, é areia o solo, ó, é arenoso. Só que ela tem cheiro, né? Se o gato faz xixi ou cocô, você tem que colocar a areia no quintal e bem afastada da casa, porque não afasta o cheiro, né? Mas eu já tô economizando, porque eu comprava antigamente aquele granulado de madeira, né? Que até tem um pouco aqui, que eu comprei pra Matrix, mas ela nem usou. Ó, eu comprava desse granulado de madeira. Aí eu gastava R$50 de granulado de madeira por mês.
Então eu pensei assim, R$ 50 por mês eu vou gastar de ração, de petisco, de brinquedo, né? E vou pegar a areia da cidade e vou colocar no fundo do meu quintal. Ó, lá tá a minha casa, né? Bem afastado. A caixa de areia deles. Aí tem essa graminha, né? Só que como tá muito seco aqui sem chover, a graminha tá até morrendo. Mas é isso aí, pessoal. É uma forma que eu encontrei de economizar. E uma coisa que eu vou falar pra vocês. Aquela areia de pedreiro, aquela areia de construção, ela não é boa pra colocar pros gatos usarem. Porque ela prolifera o bicho geográfico, que é um verme, né? Que dá na pele da gente. Aquela que entra embaixo da pele é horrível, dá muita coceira. É horroroso aquele bicho. Agora, pessoal, vou fazer uma gambiarra. É uma dica que a minha amiga Cleide em casa, ela ensinou lá no canal dela para lavar a cortina sem estragar os Eliós, essas, né, essas rodelinhas aqui. Você pega um barbante, no caso não tem um barbante, vou pegar um cadarço de tênis da Manu, usado, tá? Não é do tênis novo, não. E aí você amarra aqui, ó, e põe pra bater na máquina, e daí não estraga. Você viu que dica boa? Dica boa é dica compartilhada. Uma vai passando pra outra, né? Ó, vou colocar, amarrei, né? Bem com um laço aqui. E aí vou colocar lá dentro da máquina pra lavar. E daí já volto aqui pra limpar a janela com vocês, tá bom? Já vem! Os vidros da minha janela são foscos, então não tem essa necessidade de fazer misturinha, tá? Eu costumo lavar com detergente de pia, eu uso de coco, porque eu gosto mais, e uma buchinha de pia normal, tá? E daí, pra secar, eu seco com uma toalhinha. É uma toalhinha velha, né? De rosto. Eu cortei em duas... E fiz duas toalhas de limpeza, entendeu? Reutilização de materiais. Agora bora começar, né?
loja só tem água, tá? Aí eu vou espirrando e vou passando a toalhinha. Acho mais prático fazer assim. Eu gosto de pegar um cotonete para limpar os cantinhos, porque os cantinhos são difíceis de alcançar, né? Então eu passo cotonete, daí fica tudo limpinho. Sempre é bom, né, passar um paninho. Agora eu vou mostrar o resultado pra vocês, tá? Deixa eu virar aqui. Gente, deixa eu falar pra vocês. O nome dessa cortina que eu tenho é mini saia. Por quê? Tá vendo como que ela é curtinha? Casa de gateira. Se você tem uma cortina comprida e você tem gato em casa, os gatos escalam a cortina. A minha mesmo, ela já tá cheia de fio puxado. Mas eu não ligo, né? Eu gosto mais de ver os gatinhos brincando. Então, é uma boa dica para quem tem gato em casa comprar uma cortina mini saia. Aí eles não escalam. Ela fica alta do chão e eles não têm aquele incentivo de escalar. Vamos ver como é que ficou aqui. Olha que maravilha. Tudo limpinho. Deixa eu fechar essa parte aqui também. Tudo bem brilhoso.
bem limpinho. Aqui, ó, as gretinhas também, ó. Tudo limpo, tudo cheiroso. Outra dica também que a Cleide me deu lá no canal e que eu sigo é que você não precisa colocar a cortina para secar no varal. Você tira da máquina de lavar e coloca aqui no varão. E daí você abre a janela e fecha a cortina e a cortina seca naturalmente, porque o varão já é um varal, você entendeu? Você não precisa colocar, já poupa, né, tempo. É bem assim, legal essa dica, eu amei. Obrigada, viu, Cleide? O canal dela é muito legal, tem bastante dicas assim para dona de casa. Agora tô aqui com a minha cortina limpa, cheirosa. A sala também fica perfumada, né? É bem gostoso manter as coisas da gente assim, tudo limpinha, tudo cheirosa. É um clima bem agradável que fica, né? Parece que renova assim as energias da casa. Eu acho bem legal. Então, quem gostou do vídeo, já deixa um like pra mim, por favor. Pra nós é muito importante, tá? E sexta-feira tem vídeo de receita. Já escolhi a receita. Deliciosa. Ah, eu vou falar agora. Antes que alguma amiga minha já pergunte. É receita com bacalhau? Gente, não é receita com bacalhau. O bacalhau tá R$ 95 o quilo. Aqui em Paranavaí. Eu levei um susto quando eu olhei lá no mercado. Não é receita salgada, já vou avisando. É doce. Mas é deliciosa, tá? Um beijão no coraçãozinho de vocês. E até sexta-feira, se Deus quiser.